Estamos com André Pinotos Batista, membro do Partido Socialista, deputado da Assembleia da República. André, bem-vindo. Antes de mais, para quem não conhece, quem é André Pinotos Batista e como é que se envolve aqui no meio dos esportes? Olá a todos. Antes de mais, queria congratular a RTP Arena pelo trabalho que tem feito ao longo de tantos anos e por ter tido uma ligação estreita a esta comunidade. Não é muito relevante quem é que eu sou, mas eu de qualquer maneira vou dar uma nota sobre aquilo que me parece mais giro. Eu jogo a jogos há muitos anos, fazem parte da minha reflexão do meu descanso e não de outra coisa, ou seja, é uma forma de uma vida muito tensa, exigente, quer do ponto de vista profissional, político, mesmo da parentalidade, e sempre encontrei nos jogos uma forma de descompressão, de descontração, e tanto mais que o meu nick em todo o lado é MP Maffey. Ninguém percebe é que é o MP, é Member of Parliament, que é o Easter Egg da brincadeira, mas sobretudo sou uma pessoa que gosta muito, fora da sua atividade, gosta muito dos jogos por esta componente que falei, na relação com os meus amigos, que para mim não é nenhuma novidade, mas para algumas pessoas que possam assistir menos familiarizadas, se havia dúvidas, os tempos da pandemia foram determinantes. Toda a gente descobriu que existia o Discord, toda a gente descobriu que existia o Twitch. Provavelmente nós e quem nos assiste, que está mais familiarizado com a cena, não tinha nenhuma estranheza, não foi instalar nada, mas eu de repente tive pessoas a perguntarem o que é isso do Discord, o que é isso do Twitch, e se havia dúvidas de que os esportes têm um papel na nossa conectividade uns com os outros, nas relações interpessoais, elas estão desfeitas. Eu não troco um aniversário presencial, quer dizer, quase nenhum, podíamos ligar, mas não troco uma experiência presencial, ou um ski, ou uma ida à praia, por estar a jogar, mas consigo compatibilizar as duas. E, portanto, mais do que é que eu sou, é que papel é que eu quero ter, e é chamar os outros intervenientes políticos, que eu sou deputado do Partido Socialista há 10 anos, mas eu faço aqui um apelo a todos os partidos que se juntem. Não é uma questão partidária, não é uma questão de contenda, é que ou nós compreendemos aquilo que são as vontades dos nossos mais jovens, ou então nós acabamos a falar, imaginamos como é que nós éramos quando éramos mais jovens. E há sempre um bias, há sempre um erro, que é nós estarmos a imaginar que as gerações de hoje são iguais às anteriores. Eu dou só este exemplo. A minha filha, antes de saber falar, sabia desbloquear o iPad e gastou-me 45€ a comprar aplicações. E, portanto, se eu for imaginar como é que eu era, ou se o meu pai imaginar como é que ele era, estamos a falhar redondamente. E, portanto, há uma dimensão também de ligação entre gerações que os esportes também permitem. E, portanto, há uma razão pela qual, com 40 anos, eu jogo com jovens de 8, 16, 23 e, às vezes, 60. E, portanto, acho que esse é que é o papel. E no Parlamento o que eu tenho tentado fazer é chamar este tema para a agenda do dia e vencer preconceitos. E sobre isso também, se tiveres algum interesse, também te posso explicar. Vamos falar sobre isso mais à frente. A primeira grande pergunta é, estamos inseridos, esta entrevista está inserida num evento importante para Portugal e para o mundo dos esportes e do gaming. Qual é a importância para Portugal de eventos como este chegarem aqui? Olha, antes de mais, queria dar os parabéns ao CMCU e à Esports Insider por terem conseguido não só organizar, mas organizar com tanta qualidade, com tantas parcerias, e dizer até da lógica de alguém que é consumidor, praticante. Eu tive o privilégio de estar a dividir palco com o John Marshall, com o Josh, com o One. São pessoas que eu acompanho há muito tempo nos Twitters e nas atividades que eles vão ter. As pessoas, por vezes, não têm noção. Os T1 têm 220 milhões de euros de valor. O plantel do Sporting da Benfica do Porto tem um valor similar. E as pessoas às vezes perdem um bocadinho esta noção. Para Portugal, indiretamente à tua questão, é fundamental termos estes eventos, porque Portugal tem condições únicas e sobreaproveitadas. Nós temos as condições climatéricas que são um espanto para toda a gente, até para nós quando nos lembramos do valor que a nossa própria terra tem, mas para quem chega é uma coisa fantástica. Temos infraestruturas de internet. E aqui estamos sempre a criticar os políticos, mas eu também queria dizer o seguinte: nos últimos anos, não vou escolher cores, porque nas câmaras municipais e no governo houve de tudo, nós temos um investimento muito grande nas nossas infraestruturas e redes, mas elas não são aproveitadas para este tipo de mercado como deviam ser. E temos infraestruturas onde organizamos eventos, também de grande qualidade, e portanto quem tem isto e tem um turismo que é affordable, para nós vai sendo mais difícil. Para um português com salário médio, fazer turismo em Portugal este ano, 2024, tornou evidente que talvez alguns estabelecimentos devem começar a terem atenção que o mix positivo é ter portugueses e estrangeiros, não é? Porque tornaram as coisas de tal maneira inacessíveis para nós, que este ano, por exemplo, no Algarve, e parece que não é relacionado, mas é, vi supermercados cheios e restaurantes vazios, e portanto há que ter esta noção do equilíbrio. Mas a verdade é que Portugal tem condições únicas, e aqui os presidentes de Câmara e os vereadores, os ministros e os secretários de Estado
tem que perceber o que é que temos que fazer para que, em vez de um ESI 2024, já sabemos que vamos ter a 2025, em vez de um Premier Blast, possamos ter recorrentemente Portugal a ser uma porta de destino. Até porque nós temos a nossa língua que nos liga a uma comunidade que é maior do que muitas comunidades europeias. É verdade. André, estás também ligado a um movimento para regulamentar os esportes em Portugal, e é disso que eu também quero perguntar agora. Em que ponto, qual é o ponto de situação neste momento? Houve uma conferência durante o verão sobre a regulamentação dos esportes movida pelo Partido Socialista. Qual é o ponto de situação neste momento? Olha, há duas formas de responder a essa questão em dois planos diferentes. O primeiro é que nós estamos no meio do debate orçamental e, portanto, eu também gosto de fazer essa pedagogia para quem nos assiste. A minha batalha de trazer os esportes para a agenda também tem que ter a prudência de ser apropriada e proporcional, ou seja, eu não posso impor uma discussão, no meio de uma discussão orçamental, essa questão da regulamentação. Mas há uma questão que foi muito importante. Faleceu recentemente José Manuel Constantino, presidente do Comitê Olímpico Nacional, que nos deu o privilégio de estar nessa conferência, em sentido contrário àquilo que nós defendemos. E foi importante termos este choque, este clash de visões, em que, eu diria, os operadores, e aqui vão o operador não é um termo muito feliz, mas eu acho que as pessoas percebem, os operadores tradicionais e os novos operadores tiveram que colidir uns com os outros. Isto gerou alguma frustração de parte a parte, mas eu acho que era essencial para começarmos a dar passos em frente, porque enquanto estivéssemos todos simplesmente a olhar de lá uns contra os outros, não havia diálogo. Mas mais concretamente, nós vamos ter um relatório que vai gerar iniciativas legislativas. A Iniciativa Liberal acabou por ter também uma iniciativa, e mais uma vez, eu quero dar esse exemplo. Eu fico contente que a Iniciativa Liberal tenha apresentado. Não há uma coisa concorrencial, não há uma corrida para ver quem é que representa mais os jovens dos esportes. E quem fizer essa corrida já não conhece esta comunidade, está muito enganado e vai descobrir o que é dizer a palavra backlash muito rapidamente. E eu acho que alguns colegas meus lá no Parlamento ainda não perceberam o que é backlash e ratio, mas vão descobrir a mal ou a bem se insistirem numa competição que não faz sentido, porque há matérias de esquerda e de direita e cada um tem as suas visões, e há matérias que são de interesse. União, não é? E aqui, parece-me que é uma matéria de união com uma questão nova. Havia uma tendência que queria equivaler os esportes a desporto. Eu englobava-me nessas pessoas. Naquela conferência eu mudei de opinião, e eu quero dizer isto de forma muito clara. As intervenções sucessivas que fui havendo, eu reforcei a ideia que temos que regulamentar, incentivar, proteger os atletas e as organizações e os produtores de conteúdos, mas a equivalência ao desporto era um caminho errado, porque nos ia colocar no quadro regulatório, sem querer entrar em muitas tecnicalidades, em que todo o quadro de anti-doping, violência no desporto, por aí fora, ia-nos colocar mais dificuldades do que soluções. Eu vou só dar exemplos rápidos. Tudo o que fosse de apostas, tudo o que fosse jogos com violência, tudo o que fosse beber um Red Bull ou um Monster, sem estar a fazer publicidade a ninguém, deixaria de ser permitido. E, portanto, eu acho que há aqui um equilíbrio feliz. Eu evolui no meu pensamento porque ouvi pessoas das duas barricadas. O objetivo agora é ultrapassar o processo orçamental, desejando eu que não haja uma crise política em Portugal, podemos fazer isto. Agora, e a certeza de uma coisa, no próximo programa de governo do Partido Socialista, e aqui só posso falar pelo meu, já vai haver muito mais matéria sobre esportes, e depois encontrar maneiras de todos serem chamados a criarmos soluções sem inventar problemas que depois não existem. Com tantos players importantes neste evento, o que é que Portugal tem para lhes oferecer? Portugal pode ser um hub europeu para os esportes? A lusofonia não é uma coisa de menos importância. As antigas gerações falavam muito, pessoas como Vítor Ramalho, como o Agostinho da Silva, como o Mário Soares, o Sá Carneiro, eles falavam muito sobre a riqueza que é a nossa língua. Nós desvalorizamos isso, mas depois, quando percebemos que temos atores de conteúdos espetaculares em Portugal, com talentos incríveis, mas que não têm escala, nós compreendemos que temos que nos virar para o Brasil, para Angola, para Moçambique e para outros sítios onde temos comunidades. E aí eu diria que uma das coisas que Portugal tem a oferecer é ser uma porta de entrada. Eu ouvi agora o responsável da Origen a secundar a posição que eu também tinha defendido para a lusofonia, e aí deixamos de estar a falar de um mercado de 10 milhões e passamos a estar a falar para um mercado de 350 a 400 milhões, o que já nos coloca em escala de comparação com as pessoas. Eu recordo-me sempre disto. O meu pai escreve livros e fez 40 best-sellers, agora já está reformado, felizmente, merece, fez 40 best-sellers de manuais escolares de ciências. Nos Estados Unidos, o meu pai precisava ter feito um quinto para ser multimilionário. Em Portugal, obviamente que construiu a sua vida, teve o seu sucesso, mas a falta de escala pode ser superada. E nós aqui, com os esportes, as pessoas não gostam mais de esportes num país ou no outro, nós somos todos loucos desta modalidade, e portanto eu acho que o que Portugal tem a oferecer ao mundo é todo um mundo de lusofonia, onde nós podemos ser a porta de entrada e de ligação, uma ponte entre o Brasil e a Europa, e também entre a Europa e a África. Se o André tivesse de mandar uma última mensagem à nossa comunidade, à comunidade de esportes em Portugal e do gaming, o que é que diria? Olha, era muito simples. Aquilo que eu diria é que ajudem a que as pessoas do mainstream percebam que nós não somos um nicho.
Porque há aqui um paradoxo que é muito engraçado. Nós somos um nicho de quase 1 milhão de pessoas e comportamos-nos como se fosse um jargão só nosso, como se fosse um mundo só nosso, como se fosse uma coisa, quando na verdade caminhamos para ser a maioria. E portanto, aquilo que eu diria é, não se posicionem como um nicho, porque nós somos uma grande maioria. Exijam dos políticos que olhem com atenção para este tema. Eu tenho-me dito que os jovens não têm interesse nas coisas. Eu estou mais convencido que aquilo que nós temos feito como políticos são coisas desinteressantes. Agora, a mensagem que eu deixava é, ajudem-me também a ajudar e não aceitem que haja um concurso do PS, do PCP, do Bloco, da IEL, isso é tudo um disparate, não permitam isso, backlash para cima de quem for nesse caminho, porque não é o que pretendemos. Portanto, envolvam-se e ajudem a crescer. Há uma coisa que é importante, percebam também, uma mensagem para as organizações e as pessoas que movem o dinheiro e que contratam. Nós não devemos estar obcecados em ter um bocadinho mais de percentagem da tarte. Nós temos é que a tarte aumente e aumente muito. E é isso que eu tento fazer. Se a pai for muito maior, nós com o mesmo share temos todos mais valor, podemos pagar melhor aos nossos jornalistas, aos nossos produtores de conteúdos, aos nossos atletas, e isso é uma responsabilidade que nós temos de ter, sobretudo quando temos organizações que têm percursos bonitos e em determinada altura de dificuldade começam a falhar a toda a gente e vão expor com o nome umas das outras e esse ambiente concorrencial não é bom. Como político, eu não me assusto com isso, houve muita gente que me alertou que a organização A e B não se dão, que a C e a F não sei o quê, que a pessoa A e B tem bad blood ou tem grandes antigos. O que eu acho que nós devemos fazer é só de ignorar isso, porque uma comunidade do tamanho da nossa tem que estar posicionada para o que é positivo, para negativo já basta a toxicidade quando nos dão, quando apanhamos um feeder dos nossos jogos. Obrigado pelas palavras, André. Foi a entrevista com o deputado do Partido Socialista.